Yod, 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 Lamed, Yod. Quando nos encontramos presos na primeira situação de conflito, pobreza ou doença, quando nossas reservas de energia estão no vazio, quando sentimos que a nossa força vital está sendo lentamente consumida, sugada por pensamentos, sentimentos, são as centelhas divinas perdidas de luz espiritual. Assim, para resgatar, entrar em sintonia novamente com a fonte de toda a vida, toda a felicidade, alegria, prosperidade, paz de espírito, sabedoria, liberdade, como o som universal que é o Verbo, que se materializou em carne, continuamos sendo essa vibração eterna. E essa primeira palavra é a que nos conecta com a fonte divina ou com Deus dentro e fora de nós. Então, ao citarmos, recitarmos ou mantralizarmos Yod, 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 abençoa meu dia, Yod, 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 manifesta a minha riqueza, Yod, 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 manifeste a minha alegria, a minha vitalidade, Yod, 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 manifeste o que eu preciso aqui agora, de fontes inesperadas e esperadas. Eu entro em sintonia com a divindade que eu sou e tudo se realizará. Paz reverencial, manifeste a sua luz. Nesse áudio de afirmações de que eu gosto, eu sou a fonte do dinheiro, o dinheiro vem para mim com total facilidade, eu multiplico meu dinheiro, agradeço pelo dinheiro que eu ganho todos os dias. Todos os dias eu ganho dinheiro, porque dinheiro é energia. Energia que se materializa através de uma forma. Então, é a divindade dessa energia do dinheiro que eu estou potencializando. Quando tudo que eu fizer, eu coloque antes a energia da divindade que tudo cria e materializa neste mundo e no universo. Esse é o sentido, melhor dizendo, a sabedoria de utilizar a palavra criadora através desse nome de Deus. Yod, Lamed, Yod, ou simplesmente Yod, Yod, Yod. Lamed, Yod, recarregando a centelha divina, felicidade, alegria, prosperidade, paz, espírito, sabedoria, liberdade. Yod, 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 satisfaz todos os meus desejos, deixando sempre excedente transversalizado. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de ter muito dinheiro. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu gosto de ter muito dinheiro. Sou grato e muito feliz pelo dinheiro que ganho agora. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. Eu tenho muita facilidade em multiplicar meu dinheiro. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Satisfaço todos os meus desejos e grato por ganhar muito dinheiro todos os dias.
se enfiando com muito dinheiro na minha carteira e me sinto bem à vontade com isso. Deus está dentro de mim e o paraíso existe aqui e agora. Eu gosto muito de dinheiro e amo pessoas e seres vivos. Eu gosto muito de dinheiro e amo pessoas e todos os seres vivos. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. Ganhar dinheiro se multiplica quando durmo, trabalho e me divirto. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sempre ando muito dinheiro em minha carteira e me sinto muito à vontade com isso. Eu tenho muita facilidade em administrar o dinheiro. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu gosto muito do dinheiro. Eu nasci para amo as pessoas e prosperar financeiramente. Sou grato de Deus, muito feliz pelo dinheiro e terá muito dinheiro agora. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu gosto de ter muito dinheiro. Sou grato e muito feliz pelo dinheiro que ganho agora. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. Eu tenho muita facilidade em multiplicar meu dinheiro. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou digno e grato por ganhar muito dinheiro todos os dias. Eu sempre ando com muito dinheiro na minha carteira e me sinto bem à vontade com isso. Deus está dentro de mim e para isso existe aqui e agora. Eu gosto muito de dinheiro e amo pessoas e seres vivos. Eu gosto muito de dinheiro e amo pessoas e todos os seres vivos. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. Meu dinheiro se multiplica e hoje eu acho e eu divido. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sempre ando com muito dinheiro em minha carteira. Me sinto muito à vontade com isso. Eu tenho muita facilidade em administrar o dinheiro. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu gosto muito do dinheiro e amo as pessoas e seres vivos. Sou grato e muito feliz pelo dinheiro que ganho agora. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de ter muito dinheiro. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu gosto de ter muito dinheiro.
sou grato e muito feliz pelo dinheiro que ganho agora. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. Eu tenho muita facilidade em multiplicar meu dinheiro. Sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Deixando sempre um excedente. Sou digno e grato por ganhar muito dinheiro todos os dias. Eu sempre ando com muito dinheiro na minha carteira e me sinto bem à vontade com isso. Deus está dentro de mim e o paraíso existe aqui e agora. Todos os meus desejos. Eu gosto muito de dinheiro e amo pessoas e seres vivos. Eu gosto muito de dinheiro e amo pessoas e todos os seres vivos. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. Se multiplica quando durmo, no trabalho e me divirto. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Muito dinheiro em minha carteira. Me sinto muito à vontade com isso. Eu tenho muita facilidade em administrar dinheiro. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu gosto muito do dinheiro e amo as pessoas e seres vivos. Sou grato e muito feliz pelo dinheiro que ganho agora. Deixando sempre um excedente transbordador em minha vida. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de ter muito dinheiro. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu gosto de ter muito dinheiro. Sou grato e muito feliz pelo dinheiro que ganho agora. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. Eu tenho muita facilidade em multiplicar meu dinheiro. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou digno e grato por ganhar muito dinheiro todos os dias. Eu sempre ando com muito dinheiro na minha carteira e me sinto bem à vontade com isso. Deus está dentro de mim e o paraíso existe aqui e agora. Eu gosto muito de dinheiro e amo pessoas e seres vivos. Eu gosto muito de dinheiro e amo pessoas e todos os seres vivos. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. Dinheiro se multiplica quando durmo, trabalho e divirto.
pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Satisfaço todos os meus desejos. Eu sempre ando com muito dinheiro em minha carteira. Me sinto muito à vontade com isso. Eu tenho muita facilidade em administrar o dinheiro. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu gosto muito do dinheiro e amo as pessoas e seres vivos. Sou grato e muito feliz pelo dinheiro que ganho agora. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de ter muito dinheiro. O dinheiro é maravilhoso e divino. Eu gosto de ter dinheiro. Sou grato e muito feliz pelo dinheiro que ganho agora. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. Eu tenho muita facilidade em multiplicar meu dinheiro. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou digno e grato por ganhar meu dinheiro todos os dias. Eu sempre ando com muito dinheiro na minha carteira e me sinto bem à vontade com isso. Deus está dentro de mim e o paraíso existe aqui e agora. Eu gosto muito do dinheiro e amo pessoas e seres vivos. Eu gosto muito do dinheiro e amo pessoas e todos os seres vivos. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. O meu dinheiro se multiplica quando durmo. Trabalho e me divirto. Satisfaço meus desejos. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sempre ganho muito dinheiro em minha carteira. Me sinto muito à vontade com isso. Eu tenho muita facilidade em administrar o dinheiro. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu gosto muito do dinheiro e amo as pessoas e seres vivos. Sou grato e muito feliz pelo dinheiro que ganho agora. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de ter muito dinheiro. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu gosto de ter muito dinheiro. Sou grato e muito feliz pelo dinheiro que ganho agora. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. Eu tenho muita facilidade em multiplicar meu dinheiro. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente.
meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos, deixando sempre um excedente digno e grato por ganhar muito dinheiro todos os dias. Eu sempre ando com muito dinheiro na minha carteira e me sinto bem à vontade com isso. Deus está dentro de mim e o paraíso existe aqui e agora. Eu gosto muito de dinheiro e amo pessoas e seres vivos. Eu gosto muito de dinheiro e amo pessoas e todos os seres vivos. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. Meu dinheiro se multiplica quando durmo, no trabalho e me divirto. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sempre tenho muito dinheiro em minha carteira e me sinto muito à vontade com isso. Eu tenho muita facilidade em administrar o dinheiro. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu gosto muito do dinheiro e amo as pessoas e seres vivos. Sou grato e muito feliz pelo dinheiro que ganho agora. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de ter muito dinheiro. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu gosto de ter dinheiro. Sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Excelente. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. Eu tenho muita facilidade em multiplicar meu dinheiro. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou digno e grato por ganhar muito dinheiro todos os dias. Eu sempre ando com muito dinheiro na minha carteira e me sinto bem à vontade com isso. Deus está dentro de mim e o paraíso existe aqui e agora. Eu gosto muito de dinheiro e amo pessoas e seres vivos. Eu gosto muito de dinheiro e amo pessoas e todos os seres vivos. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. Meu dinheiro se multiplica quando durmo, quando trabalho e me divirto. Meus pensamentos
com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sempre tenho muito dinheiro em minha carteira. Me sinto muito à vontade com isso. Eu tenho muita facilidade em administrar o dinheiro. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu gosto muito do dinheiro e amo as pessoas e seres vivos. Sou grato e muito feliz pelo dinheiro que ganho agora. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de ter muito dinheiro. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu gosto de ter muito dinheiro. Sou grato e muito feliz pelo dinheiro que ganho agora. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. Eu tenho muita facilidade em multiplicar o meu dinheiro. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou digno e grato por ganhar muito dinheiro todos os dias. Eu sempre ando com muito dinheiro na minha carteira e me sinto bem à vontade com isso. Deus está dentro de mim e o paraíso existe aqui e agora. Eu gosto muito do dinheiro e amo as pessoas e seres vivos. Eu gosto muito do dinheiro e amo pessoas e todos os seres vivos. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. Meu dinheiro se multiplica quando durmo, quando trabalho e me divirto. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Satisfaz todos os meus desejos. Eu sempre tenho muito dinheiro em minha carteira. Me sinto muito à vontade com isso. Eu tenho muita facilidade em administrar o dinheiro. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu gosto muito do dinheiro e amo as pessoas e seres vivos. Sou grato e muito feliz pelo dinheiro que ganho agora. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de ter muito dinheiro. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu gosto de ter muito dinheiro. Sou grato e muito feliz pelo dinheiro que ganho agora. Todos os meus desejos. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. Eu tenho
muita facilidade e multiplicar meu dinheiro. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou digno e grato por ganhar meu dinheiro todos os dias. Eu sempre ando com muito dinheiro na minha carteira e me sinto bem à vontade com isso. Deus está dentro de mim e o paraíso existe aqui e agora. Eu gosto muito de dinheiro e amo pessoas e seres vivos. Eu gosto muito de dinheiro e amo pessoas e todos os seres vivos. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. Satisfaz todo o meu dinheiro se multiplica, deixando duro e trabalho e me divirto. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sempre ganho com muito dinheiro em minha carteira. Me sinto muito à vontade com isso. Eu tenho muita facilidade em administrar o dinheiro. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu gosto muito do dinheiro e amo as pessoas e seres vivos. Sou grato e muito feliz pelo dinheiro que ganho agora. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de ter muito dinheiro. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu gosto de todos os meus desejos de dinheiro, deixando sempre. Sou grato e muito feliz pelo dinheiro que ganho agora. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. Eu tenho muita facilidade em multiplicar meu dinheiro. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou digno e grato por ganhar muito dinheiro todos os dias. Eu sempre ando com muito dinheiro e na minha carteira e me sinto bem à vontade com isso. Deus está dentro de mim e o paraíso existe aqui e agora. Eu gosto muito de dinheiro e amo pessoas e seres vivos. Eu gosto muito de dinheiro e amo pessoas e todos os seres vivos. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. Meu dinheiro se multiplica quando durmo, quando trabalho e me divirto. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sempre ando com muito dinheiro em minha carteira. Me sinto muito à vontade com isso. Em
Eu tenho muita facilidade em administrar o dinheiro. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu gosto muito do dinheiro e amo as pessoas e seres vivos. Sou grato e muito feliz pelo dinheiro que ganho agora.